Boa noite! Como que você está? Tá tudo bem? Antes de eu começar aqui empolgado, né, no que a gente vai trabalhar hoje, a gente começa a trabalhar hoje, evoluindo o nosso estudo a um outro patamar. Por favor, quem está aí na sala, coloque já aquele ok, se o som está chegando bem, se a imagem também. Lembrando que, se você vê algum pernilongo voando, não se preocupe, tá? E se eu matar ele, não me denuncie. Porque toda vez que eu começo a transmitir, surge pernilongo. E quando eu não estou transmitindo, não aparece. Parece que até os bichinhos vêm assistir a aula, né? Só que vem ficar aqui do lado, eles ficam atravessando o caminho, né? Então, não dá. Aí tem que, infelizmente. Mas eu espero que hoje não aconteça isso aí, de eu ter de matar os pernilongos aí. Tá bom? Bem, vamos ver. O nerd. À toa não, você tá aqui estudando, nerd, ok? Quem mais? Tá aí na sala. Quem mais? Quem mais? Quem mais? Quem mais? Tá chegando bem? Não tá? Se tiver, a última aula tava travando, tá? Então aí vocês me dão um ok aí pra eu ver se. Aí eu tenho que parar a transmissão e depois voltar. Se começar a travar. E aconteceu. Aí tem que encerrar a transmissão e fazer uma nova. Né? Tá ok. Ah, Heitor! Eu pensei assim, é um aluno novo? Né? Mas é o Heitor. Nerd à toa. Não, não tá. É. Nerd à toa não existe, né? Não, não caiu a ficha. Já que é nerd, tá sempre fazendo algo ligado à tecnologia, a um estudo, né? Então. O à toa é entre aspas, não é verdade, Heitor? Porque a gente que é nerd está sempre ligado, está sempre aí fazendo alguma coisa, né? Não, tá beleza. Agora sei que é você, tá beleza. Pode ficar tranquilo aí, tá bom, Heitor? Pode ficar tranquilo. Quem mais? Só o Heitor? Ah, Heitor, então vai ser VIP para você hoje, porque a galera não tá respondendo ou não tá chegando, né? Por você ser nerd, deve estar com o computador. Seu computador é uma mesa aí, aquelas mesas high-tech, né? Que tem computadores multiprocessados. Deve ser uma dessas, porque você está conseguindo, né? Ou você já hackeou o servidor do YouTube e está pegando a transmissão lá de dentro. Provavelmente também, né? Quem mais? Ah, beleza, o João chegou agora. Beleza, João. Tá aí. Como é que tá chegando a transmissão para você, João? Tá tudo bem? Como que tá chegando? Tá beleza, não tá? Eita! Tá bom, daí tá demorando chegar lá. Ah, beleza. Tá, eu esqueço que tem um tempinho, né? De eu falar e chegar até aí. Eu sempre esqueço desse. É porque eu chego eufórico e vejo você respondendo, eu penso que tá ali pertinho. Mas eu sei aí que vai um tempinho até chegar. Bem, então. O que a gente vai trabalhar hoje? Então a gente vai dar um salto. E é o que a gente vem fazendo. Então, só para lembrar, a gente chegou lá na biblioteca, abaixo da biblioteca, não tem nada. Esse nada é o quê? Bem, você vai ter código de drive, mais o sistema operacional e que vai fazer essa comunicação com você, né? Ou seja, com o seu jogo. Com jogo, ferramenta de modelagem, ferramenta de autoria, ou seja, tudo voltado que precisa acessar questão do seu hardware gráfico e dentro do hardware gráfico precisar acessar simulação de ambiente de física, ou seja, sua placa de som, né? E tudo que for hardware e que o seu jogo vai precisar acessar, o sistema operacional te dá uma camada. Os sistemas operacionais, quando você não instala os drives, já traz uma implementação padrão para funcionar, né? A gente, quando instala o sistema operacional, tem que ver o que a gente está instalando. Então, ele traz uma implementação básica que todo equipamento, toda placa reconhece. Mas depois, o que a gente faz? Coloca o drive. E esse drive, na verdade, são bibliotecas de ligação dinâmicas. No caso do Windows, né, que trabalha com esse conceito de biblioteca de ligação dinâmica, aí o Windows 10 já trabalha com o Assembly, né, já trabalha com outro conceito,
devido aí o .NET, aí também não vou entrar mais nesse detalhe. Então a gente viu que aquilo que a gente chama simplesmente de game engine, ela tem uma classificação. E essa classificação, agora a gente sabe que já é uma biblioteca, a gente sabe o que é um toolkit, a gente sabe o que é um framework, a gente sabe o que é uma IDE, e agora falta o quê? Bem, falta a gente passar, né? Então, nesses níveis as coisas foram melhorando. E agora a gente começa a entrar no nível de ferramentas de produtividade, que vai facilitar em muito. Mas o interessante é que essas ferramentas, elas têm uma dependência com esses outros níveis. Em uma conversa informal, tudo é game engine, tudo. E aí, como eu já falei, sempre reforço, você não vai brigar. Porque esse conhecimento que você está tendo é um conhecimento que é de nível superior, que vai pegar e fazer, cara, eu sei o que eu estou falando. Quando a gente lê ou quando vê, que foi o caso lá no Copos, que falou do framework, falou do motor, cara, eu tenho certeza que você viu ali e viu tranquilo. Por quê? Porque a gente passou por isso. Então, esse é o propósito da disciplina, que você comece a enxergar esses outros elementos, né? Começa a perceber o quê? Cara, isso aqui está falando que é uma game engine, mas é mais, cara, daqui é menos. Pô, está falando que é um framework, mas, cara, só tem funções, entendeu? Esse é o objetivo, que você venha com essa bagagem. Pô, mas por quê? A gente começou a ver no Cocos, né, a definição de framework. Agora, com o FPS, né, e todo mundo gosta de um FPS, né? Né? Ou seja, de jogo de tiro em primeira pessoa. Então a gente começa a crescer. O FPS Creator é uma ferramenta de autoria, mas ela é focada em quê? FPS. Tá vendo? Então ela é aquele elo perdido. Qual elo perdido? Eu venho no IDE e pum, cai em ferramenta de autoria. Cara, mas como que é? Eu tô vendo que ferramenta de autoria tem muito mais. Então eu gosto do FPS porque ele é um elo que liga, né? Ele sai da visão de IDE, já vai para uma visão de ferramenta de autoria onde você tem produtividade. Só que ele faz isso com maestria. Por que ele faz isso com maestria, o FPS Creator? Bem, primeiro ele te apresenta uma IDE. Beleza. Então a gente já sabe que é um ambiente integrado de desenvolvimento. Depois, o que é feito? Ele já permite você criar jogo que você vai ter um único jogador, single player ou multiplayer. Olha que legal. Então ele já te leva. Mas ele é focado em um gênero, né? É focado em qual gênero? Jogo de tiro em primeira pessoa. Você pode mudar, tá? Mas ele vem forte nesse conceito. Por exemplo, ele é forte em FPS, tá? Mas você pode criar um jogo em terceira pessoa de FPS. Então ele vai te permitir isso aí, tá? Mas o legal é que ele traz conceitos que a gente viu lá no Cocos, tá? Ou seja, ele traz conceito de prefab, ele traz conceito de biblioteca, ele traz conceito de objeto inspector. Então ele traz vários conceitos que a gente está vendo assim que, pô, todas as ferramentas já tem. Bem, eu já disponibilizei o um manual para você. E agora junto a gente vai buscar o FPS, né? Mas antes eu vou mostrar uns detalhes lá no manual, que é muito interessante, que é muito legal, que aí você vai, cara, olha só, ele não fez aqui, tá tudo ligado, como fica claro da gente perceber isso, tá? Então agora eu vou passar para a imagem aqui. Eu já deixei uma, mas eu quero primeiro ver o manual. Eu vou fazer aqui porque tem uma surpresa aqui para você, mas primeiro eu quero que você veja o manual. Então, você vai estar olhando para mim, eu estou movimentando aqui, que eu quero que primeiro você veja o manual que a gente vai discutir. Aí depois eu vou apresentar os outros elementos aí. Olha, e o meu aqui, pera aí que eu já vou mostrar para você. Tem umas coisas muito legais no manual.
Abra também o manual aí. Abra o manual também aí aí você vai estar junto comigo e depois você vai poder degustar desse material que é muito legal. Que é muito legal. Tá? É muito legal. Então, agora eu vou mostrar para você o manual. Ou acompanhe. Acompanhe a aula, já faz ficar fazendo as anotações do que eu vou falar e tal. Aí depois você revê a aula aí com tranquilidade, tá? Então, vamos lá. Bem, então esse é o manual que eu passei para você, tá lá na sala do Edmodo. E o FPS Creator, esse FPS Creator aqui. Então ele vem, usa o manual do usuário e tem 52 páginas. Você vai tirar de letra para usar essa ferramenta. Ela é de 2005, então tem aí 15 anos, né? 15 anos. Mas a gente vai ver uma coisa muito legal. E o que que eu quero que vocês vejam? É isso aqui, ó. É isso aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Olha que legal. Aí você está se perguntando, mas Pedrão, o que tem aí de legal? FPS Creator usa o de Physics, o Physics Engine. Ou seja, o FPS Creator, o que que ele usa? Você lembra lá no início que eu mostrei a visão de uma game engine em sala ainda presencial, que a gente tem um núcleo e nesse núcleo se junta outras sub-engine. E agora a FPS Creator traz isso pra gente. Com certeza, quando você pegou ali, né? Se você tá fazendo ou você viu o Word, você fala assim, cara, eu já vi essa sigla. Exato. Essa sigla é de uma sub-engine, né? Que ela é responsável pelo quê? Por física. Que o FPS Creator utiliza. Olha que legal. Então você vê, quando a gente abrir ele, né? Tá lá e tal, configurar, você vai ver o quê? Que, pô, cadê o Word? Tá interno. Mas você agora sabe o que é hoje, né? Você sabe o que é essa sub-engine e o que ela faz, né? Ou seja, ela é responsável pela física dentro do FPS Creator. Muito legal, né? Muito legal, muito legal. Observe. Então, agora, então a gente tem aqui, ó, eu pedi, né, para fazer a pesquisa e tal, ó. Então a gente tem aqui Ode.org. Vamos ver se eu vou conseguir copiar aqui. Se eu clicar, vai trazer meu browser padrão. E nesse browser padrão tem muita coisa aí. Ops. Ah, já viu, né? Daqui a pouco a gente vai lá. Ó. E aí está o que a gente estudou, ó. Então lembra? Então observe o quê? A gente tem uma ferramenta de autoria, que é o FPS Creator, e essa ferramenta de autoria faz uso lá do quê? De uma sub-engine, né? Onde está ali, ó. Onde é uma open source e uma biblioteca. Então tô lendo. Eu abri a página, né? Ode.org, se você tiver aí, você pode pegar e pode abrir também para ler, né? Então tá lá, Ode é uma biblioteca open source para simulação da dinâmica de corpos rígidos. É completo na sua característica, é estável, ou seja, o que a gente já viu em sala do que eu já falei. Então aqui é só para, se você, pô, eu não lembro, então é só para você dar uma chacoalhada e você lembrar. E eu vou passar para aqui, porque como eu tô no meu Chrome, ele tem aqui um negocinho que pode ajudar a gente rapidinho, né? Que eu já usei, que é a tradução. Tá vendo? Ode é uma biblioteca de código aberto e alto desempenho para simular a dinâmica do corpo rígido. É totalmente funcional, estável, maduro e independente de plataforma. Com uma API escrita em C e C++, fácil de usar. Olha que interessante. Ó.
colocar aqui, ó. Olha que interessante. Possui tipos avançados de junta, join, né, para fazer dobradiças, né, essas juntas, e detecção de colisão integrada com atrito, onde é útil para simular veículos, objetos em ambiente de realidade virtual e criaturas virtuais. Ele correntemente é atualmente é usado em muitos jogos de computador, ferramentas de criação 3D e ferramentas de simulação. Olha que legal. Muito bom, né? Muito legal. Então a parte lá de física do FPS Creator utiliza o Open Dynamic Engine, né? Que é uma sub-engine. Então só com física você sabe que não dá para produzir jogo. Precisa dos outros elementos. Mas se você tem uma biblioteca, então mesmo que tenha ali o C++, né, e provavelmente vai ter algumas classes e tal, mas hoje é feito com funções. Então por isso que ali você não tem um framework, já que esse conceito de framework, você também já sabe, é voltado à orientação ao objeto. Né? Ou seja, classes, que o outro poderia até ser, né, totalmente orientado objeto. Aí já não vou entrar em detalhes de reescrita, né? Até porque meu tempo está muito apertado. Se eu falar alguma coisa, pelo menos eu tenho que contribuir com algo, né? E aí, quando você não vai contribuir, é melhor você absorver e ter aquilo que estão lhe oferecendo, né? Porque para você falar, você tem que dar uma contribuição aí para poder falar, né? Igual falar para você: não pare de fumar. Você fala: pô, mas por que eu vou parar de fumar aqui? Pô, tô vendo você fumando, pô, por que você não para? Né? Ou você ir no médico e o médico fala: cara, seu pulmão tá mal pra caramba, você tem que parar de fumar. E um dia você passa, o médico tá lá fumando. Cara, aí não dá, né? Então é a mesma coisa, você vai falar alguma coisa assim? Não, você vai falar, você tem que ter feito uma contribuição, né? Para poder falar. Então não vou entrar em detalhe, também não vem o caso. Mas o Word é utilizado lá no FPS Creator, tá? E o FPS Creator, eu vou trazer agora aquele para você novamente, tá? E o que ele tem? Então ele tem, ó, ele tem aqui o FPS Creator. Cadê, ó? Olha que legal, ó. Ó. Requerimento para o sistema. Ele requer o DirectX. Olha como sua mente agora já vai ficando mais claro, ó. O DirectX versão 9.0c, para quê? Daqui é para você rodar ele. Pra ele te dar um site aqui para você pegar, que não tá mais, né? 2005 a Microsoft já mudou. E vem aqui a recomendação. Oh, como a gente era feliz, né? Na época do XP. Olha essa maravilha aqui. Então vem aqui. Olha quando você precisa de espaço. Hoje um arquivo seu dá isso aqui, ó, até mais. Né? Recomendado, mínimo que você precisa. Então aqui, isso daqui você pode ter aí, é histórico, mas a gente não vai usar essa configuração, né? Quando a instalação está completa, você encontra FPS Create no grupo de programa, beleza. É, iniciando. Então aqui depois vocês vão ler com calma, não vou ficar lendo o manual aqui para vocês, tá? Mas eu quero aqui do FPS Creator, ó, aqui, ó, contato fpscreator.com. Então o que acontece? Essa informação de contato ali, principalmente onde está o suporte, o FPS Creator não dá mais, não tem mais. Não tem mais o FPS Creator. Então eu já até deixei ali parado no browser o site que você não encontra. Se você pegar aí e digitar fpscreator.com, não vai encontrar. Mas o FPS Creator é do The Gamer Creators. Então esse site ainda tem. Eu vou mostrar para você. Bem, aqui a gente não tem. Então já está aqui no navegador, ó, FPS Creator, tá vendo?
Então eu não tenho mais, ó, não foi possível acessar esse site, não tem mais, tá vendo? Só falta você acessar aí na sua casa e falar: Pedrão, ele tá funcionando, não tá aí? Mas não, que eu mostrei lá outro site, então aqui a internet está funcionando. Não é esse caso. Então ele não tem. Mas tem o quê? Quem era dono, né? Porque ele se tornou um projeto open, né? Então foi disponibilizado pela The Gamer Creator. Tá? Então ele foi disponibilizado. E aí a gente tem um outro elemento que a gente vai chegar lá. Isso tudo é para você saber da onde que vem, porque essa ferramenta você já vai assim, cara, não vou nem continuar vendo a aula do Pedrão, vou ficar usando essa ferramenta aqui. Então, espere um pouquinho. Bem, então o The Game Creators, que era o detentor, né? Então, uma empresa que é a detentora da FPS Creator, tá? E hoje não tem mais. Então eles trabalham com o quê? Com Game Engine, né? Então eles têm Game Guru Max. Então eles têm uma ferramenta, uma outra ferramenta, tá vendo? O próximo nível. Então tem uma outra ferramenta que você paga, que traz também o quê? Olha que legal. Olha que legal. Também traz uma IDE, tá? Mas uma IDE, SDE, já você consegue fazer outros gêneros de jogos, você consegue fazer com ela aí, tá? Mas você tem que pagar. Pô, e agora? Não, calma que a gente vai chegar lá, tá? Calma que a gente vai chegar lá. Então, a detentora, ou seja, quem começou com a FPS Creator, ainda está em ativa. Tá? The Game Creators ainda está em ativa e tem uma IDE, tá vendo? Tem uma IDE, mas já muda a questão do gênero, né? Então já se abre para você já construir qualquer tipo de jogo e não somente jogo em primeira pessoa. Leva um pouquinho do editor do FPS Creator, tá? Mas já te dá aí uma visão aí, eles expandiram a ferramenta para trabalhar com outro gênero, né? Já mudaram aí. Então, o que é oferecido pela ferramenta. E depois vocês olham com cuidado, tá? É interessante saber dessas ferramentas que criam jogos, mas o que a gente precisa é do FPS Creator. Pô, mas e aí? Bem, o que aconteceu? Eles liberaram e um grupo de desenvolvedores pegaram e continuaram dando manutenção no FPS Creator. Então você tem o FPS Creator modificado, né? Então você tem a Blue Ice Mode, que é um mode, uma modificação do FPS Creator, que depende ainda. Então, para que você possa usar essa modificação, você precisa do FPS Creator. Pô, e agora, né? A gente precisa do FPS Creator. E precisa fazer uma atualização nele também. Pô, e agora? Se o Jackson tiver, aí vai falar assim: pô, de novo, cara, eu não aguento. O Pedrão sempre fala: não, Jackson, a gente não vai ficar muito tempo aqui. É, Jackson, a gente não vai ficar muito tempo. E eu espero que no seu computador funcione agora, tá? Então foi feita a atualização para o Windows 10 e agora a gente então vai passar para a página para que a gente veja essa modificação. Né? Que eu falei, boa, é Black Ice Mode, não Blue. Black é que eu vendo ali o azul Game Guru, né? Então não Blue, e sim Black Ice Mode. Vamos ver isso aí. Então vou clicar aqui. E vamos aí colocar Black Ice Mode, que é a casa agora do FPS Creator. Então, essa agora é a casa
do FPS Create. Mas eu contei um pouquinho da história, né? Tem um manual e tal. Então, pum, chegamos. Chegamos onde? Pô, onde a gente vai trabalhar. Então, o que a gente precisa tá nesse site para a gente ver o FPS Create e você ver o que é uma ferramenta de autoria de jogos, o que ela lhe oferece para você trabalhar. E lembrando que o manual ainda você continua usando, tá? Por quê? Ora, porque você tem o FPS Creator modificado. Então é interessante que você pegue e já lê 52 páginas. É rápido e você tem uma habilidade, uma ferramenta incrível nas mãos para você construir jogos de primeira pessoa. Que detalhe, você vai poder distribuir, porque ele gera, se você usar a versão single player, ele gera para você um executável para você presentear. Só que quem você vai presentear não sabe dessa ferramenta. Você fala, ah, foi fácil fazer. O Pedrão lá me mostrou lá FPS Creator, colocou lá as modificações, baixou um monte de recurso e eu criei. Toma aí, não. Você fala, cara, eu trabalhei pra caramba. É o que você vai falar. Eu trabalhei pra caramba. Por isso que eu tô dando te presenteando aí. Tá? Então vamos ver agora como que tá com Black Ice Mode, o que ele oferece pra gente. O legal é que até o site é enxuto. Os caras acertaram, estão de parabéns. Acertaram aí nesse molde, nessas modificações que fizeram no FPS Creator, que até o site é leve assim, é muito interessante. Tá ok? Então, vamos começar por onde? Pelo home, né? Onde a gente está aqui, ó. Então, aqui ele já fala o que o Black Ice Mode, o que ele é. Black Ice é uma modificação avançada e rica em recursos para o popular mecanismo de jogo, Game Engine. Então, aqui a gente já vê algo. Pera aí. Pô. Mas é uma Game Engine ou é uma ferramenta de autoria? Isso que você vai me falar depois. Tá? Isso que você vai fazer, você vai classificar. E aí? Cocos Creator foi claro. E agora? Bem, a gente não vai brigar até porque vai desfrutar do trabalho de várias pessoas, né? Mas você sabe o que que é. Mas deixa para você tirar sua conclusão no final, né? Como você trabalhar com ela e criar, aí você vai saber classificar certinho o que é o FPS e o que essa modificação, o Black Ice Mode, o que ela se tornou junto com o FPS Create. Então não vou revelar para você, mas eu já sei que você sabe. Tá ok? Bem, então nós temos aqui que as modificações estão sendo desenvolvidas, né? Poderia traduzir a página inteira, mas não farei isso. As modificações estão em desenvolvimento desde 2015 e está disponível para o uso grátis. Olha que ótimo isso aqui, ó. Está disponível para uso gratuito em projetos comerciais e não comerciais. Você tem uma ferramenta, aí você fala, cara, não tem um tostão para comprar uma ferramenta para começar a produzir jogos. Tá aí, ó. Ele já viu o Cocos. Ali você tem um necessita de um conhecimento maior do que você vai necessitar aqui no FPS Creator. Ainda mais com todos os recursos que vêm para ser utilizado no, na, na, com o FPS Creator. Então veja. Então aqui, se até agora você, cara, qual ferramenta eu vou usar? Ó, tem uma aqui ótima para você utilizar, porque ela é gratuita para você, para os seus projetos comerciais que você vai vender e não comerciais. Combinamos a facilidade do uso, isso aqui é forte, essa facilidade do uso, e realmente o é, do FPS Creator, que ele oferece recursos e aprimoramentos significativos, incluindo jogabilidades a 60 frames por segundo, gráficos de alta definição, um novo sistema de iluminação, inteligência artificial através de robôs inteligentes, armas de manuseio duplo e muito mais.
Garantimos a. Olha que maravilha. Jackson, é para você, ó. Você tá aí, é para você, ó. Garantimos a compatibilidade com os sistemas operacionais Windows 10 de 64 bits. E os The Games Creators lançaram o FPS com muitos pacotes de mídia de alta qualidade gratuitamente. Para que você possa começar a criar. Olha o Jackson já tá ali, ó. É muito legal. Você vai ver quando a gente começar a usar já. Que você possa começar a criar seu próprio jogo de tiro em primeira pessoa imediatamente. Isso aqui é pura verdade. Tá? E aqui fala e tal para dar download, para você fazer doação pelo PayPal. Merecem. Eles merecem, tá? E agora, vamos aqui em About. Então, home ali. Então, aqui fala de tudo que oferece, né? De tudo que oferece. Mas aqui, ó, que eu chamo a atenção, ó. Tá? Então, para utilizar a sua configuração, especificações recomendadas. Então, acredito que você tenha, mas eu já informo aqui, ó. Então, se eu usar com 7, tá? Eu sei que não vai, ó. Eu sei que não vai. Então, eu tenho que ter ou 8, ou 8.1, ou Windows 10. Eu tenho que atender essa especificação aqui, ó. Tá, então tenho que atender essa especificação. Então aqui é muito importante estar ligado. Porque se não for, se você tentar pôr no 7, instalar no 7, e aí ali já fala, ó, não vai. Aí você vai, pô, cara, não tá dando certo, tal e tal, tal. Então aí é super importante você fazer uma análise aí na sua máquina e ver. Eu acredito, pô, um dual core, né? Eu acredito que você tem uma máquina melhor e tal, um core to do, dois do, né? Então acredito que a gente tem aí essa configuração, tá? Mas eu sei que tem pessoas que ainda tem computador que tem Windows XP, aí não vai dar, você vai ler e tal, aí não vai dar para você utilizar porque não atende essas especificações recomendadas, tá ok? Não, você aí na sua casa, se desejar, você pode rodar, tá? Uma gameplayzinha aqui para você ver e tal. Aí aqui ele traz tudo. Você não tá vendo, né? Pera aí. Tá, então aqui ele traz vários exemplos que estão associados a essas configurações, a essas características que o Mode traz. Tá? Então, vou colocar só um pouquinho aqui, ó, para você sentir. Não vou deixar rolar os 10 minutos. Eu não sei como é que tá o áudio aí do desktop. Espero que esteja abaixo. Tá? Então, essa é só a carinha do FPS Create. E aqui em cima mostra o que ele traz. Né? Assim, o que você tem aí para que você possa utilizar, tá vendo? Então ele traz lá as funcionalidades que estão disponíveis para você utilizar. E aqui ele vai passando. Acho que está alto aí, né? Vou baixar um pouquinho aqui, ó. Espero que não esteja tão alto aí como está saindo aqui no meus... No meus fones aqui. E isso muito fácil, tá? De construir, tá? Então não é nada. Praticamente toda essa parte artística, ela já tá tudo pronta. Então você só arrasta, solta, tudo isso daí que você tá vendo já vem pronto no FPS Create. Você só tem que pegar e soltar a sua imaginação, ó. Então tem aqui online, multiplayer, então tem. Você aí vai se deliciar com essa ferramenta. Tudo isso
já vem tudo pronto para você utilizar. Você constrói o mundo que você desejar e utiliza. Esse é um tipo de recurso que a gente está vendo, mas ele tem vários outros recursos que vêm para a gente utilizar. Então, vou sair para a gente voltar para a aula. Vou parar aqui o vídeo, tá? E para onde que a gente vai? Bem, em galeria vai ser rapidinho. Imagina que o site só tem isso, tá? Não tem muita coisa para ir muito longe. Tem a galeria de imagens, né? Outras gameplay, os jogos para você baixar, né? Já pronto para você utilizar, single player, multiplayer, para você poder utilizar o controle do Xbox, tá? E onde que a gente vai realmente trabalhar? É aqui, ó. É aqui que a gente vai trabalhar. Vou até tomar água. Minha garganta já secou. Mas aí que tá o que a gente quer, ó. Bem, a primeira coisa é ler as instruções, né? Então, a primeira coisa, a sacada para você ir bem é você ler as instruções, não é simplesmente download, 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 pau. Tem uma ordem, tá? Tem uma ordem aí para que você possa realizar. Não, o download tudo bem, mas a ordem de instalação para que você tenha o seu ambiente criado. Então, observe, eu vou explicar agora que é aqui, tá? É aqui que você vai trabalhar, nessa página. Bem, então aqui é o seguinte, ó. Você vai dar um download e instalar o FPS Creator. E o serial tá aqui, ó. Tá? O número serial que você vai usar é esse aqui. Ok? Depois, então depois de instalar o FPS Creator, você necessita de instalar. Então você criou o FPS Creator? Sim. Aí você vai instalar esse update. Tá vendo? Após instalar o FPS Creator, você necessita instalar essa versão aqui, do FPS Creator. Tá? Ó, depois de instalar o FPS Creator, é necessário instalar a atualização, a versão 120, V120, tá ali, né? Beta 17A. E só depois você vai instalar o mod. A modificação. Mod. Tá? Tá vendo? Então, depois, por fim, instale a versão mais recente do Black Ice Mode. Beta versão 11. Beleza? Tranquilo? Então é isso. É só seguir. Então você vai seguir a sequência. Não mude. O que eu recomendo? Que você pegue e coloque a numeração. Baixa e coloque a numeração. Veja. Como assim a numeração, né? Vou mostrar para você. Então você vai pegar e vai fazer isso aqui, ó. Tá vendo? Ó. Então você vai, foi o que eu fiz, ó. Então vai facilitar o quê? Eu não me perder, tá vendo? Então primeiro esse você instala, depois você vem e atualiza com beta e depois você instala o Black Ice Mode aqui, ó. Manual tá fora porque eu extraí, porque foi o primeiro que eu apresentei. Para vocês, tá? Então vocês vão fazer isso agora. Mas antes, peraí, não vai ainda não. Não vai ainda não, peraí. Antes, olha aqui embaixo, ó, né? Nessa área, o que que é? Então ali a gente tem o seguinte: a gente tem as versões mais antigas e tal, que a gente não vai usar, tá? E do lado direito você tem um conjunto de pacotes de modelo. Aí que tá a riqueza, cara. Aí que você vai se empanturrar
de recursos, né? Assets, não, tem tudo, tem muita coisa aí, tá? O que que eu vou fazer? Eu vou pegar lá no Edmodo, porque você vai abrir um por um ou ver ali, ó, clique para ver um sumário do conteúdo do pacote. Se você tiver com restrição de pop-up, ele não vai abrir. E ele não abrindo, você vai ficar sem ver. Mas é o que que eu já fiz? Aí eu vi que deu esse problema e tal. Eu copiei todos os elementos. Aí fiz a tradução para o português, separei. Vou colocar lá na sala do Edmundo para você. Para você saber o que tem em cada pacote. E aí você não precisa baixar tudo, né? Você não vai, vou baixar tudo. Não, se você quiser baixar, você pode baixar. Mas aí você vai trabalhar num pacote específico que você deseja. Mas você precisa saber o que cada pacote tem. E está no arquivo TXT, mas se o seu navegador tiver com um bloqueio para não abrir pop-up, você não vai ver. Tá? Aí você vai ter que pegar, copiar, limpar e ou habilitar o pop-up. Aí vai do que você deseja. Eu já peguei, já fiz isso, já fiz a tradução, né? E já separei certinho cada pacote. Aí depois você pega e vê o que você vai usar aí para se divertir. Tá bom? Então vamos voltar. Então aqui tem os pacotes, tá? Com modelos. E aí tem um monte que eu vou colocar lá no Edmodo para que você baixe aquilo que você achar mais interessante, tá? Então agora. Eita! Qual é a sua missão? Cliquei aqui, ó. Qual é a sua missão? Bem, você vai pegar, vai baixar da forma que eu expliquei. Se você está no Windows 10, eu recomendo que você clique com o botão direito e lá em propriedade. Você vai clicar com o botão direito, vai escolher propriedade do arquivo. Eu não sei se eu fiz isso. Se eu não fiz, vai ser legal. Porque aí você vai poder ver ali, tá? Vai poder ver o quê? Que quando você usar o Windows, ele coloca um bloqueio de arquivo que foi baixado na internet. E aí você pode ter algum problema na instalação. Então é interessante que você pegue, vá em propriedades e desbloqueie ele. Eu vou ver, eu não sei se eu fiz isso no meu, vou ter olhado. Se eu não fiz, é bom que eu vou mostrar para você. Se eu fiz, eu vou mostrar só onde entra e no seu vai aparecer. E aí você vai fazer o desbloqueio. Bem, aí você vai pegar, vai baixar, vai instalar, tá? Eu vou parar a transmissão, não vou deixar ela correndo. Aí, se for o caso, eu vou voltar para explicar o que vocês irão fazer. Eu já recomendo o seguinte: você já pegue e crie uma dupla. Então, essa é a única dica. Você já vai pegar aí, vai conversar ali, pode conversar na própria sala do Edmodo. Você já põe ali e já cria uma dupla. Que vocês irão fazer um trabalho muito rapidinho, tá? Quando vocês virar 52 páginas, não precisa estudar tudo, tá? E vou dar os pacotes aqui para vocês, o que vocês vão fazer. Então, só cria dupla. Que lá na sala, já adiantando, eu vou criar grupos de estudo. Provavelmente aí. Eu vou ver também quantos estão na sala, né? Se vai dar número par. Se não der número par, vai ter um grupo que vai ter um número ímpar, tá? Ou alguém vai se manifestar e falar: eu quero fazer sozinho. Aí os outros farão juntos, né? Formarão duplas para fazer um trabalho muito legal aí, que vocês irão usar o FPS Creator aí, vai ver que é muito gostoso de trabalhar com ele. Então agora vocês vão baixar os arquivos. Eu vou mostrar para você onde você tem que desbloquear ele, se você não sabe. E se o meu também não estiver já desbloqueado. Se tiver, você não vai ver o passo. Mas se estiver, você verá. Se não estiver, você não verá o passo, mas saberá onde fazer na sua casa. Aí depois eu vou passar também o arquivo onde tem a documentação de cada pacote desses modelos que estão aí. Aí depois eu volto a transmitir. Então você vai dar o ok lá na sala. Ok, aqui já foi, aqui não foi.
Tá? Então, essa hora agora é para você instalar. Eu vou fazer a mesma coisa no computador aqui. Por que isso? Ah, para não ficar lá, se der algum problema, tal, fica aquela amarração. Então você manda ver. Você já sabe onde que está, tem um manual, manda ver. É simples de tudo. Siga os passos que eu mostrei. E aí é tranquilo, é muito tranquilo. Eu vou fazer aqui também e depois eu volto na transmissão. Se eu ver lá, quem tá lá na sala, se eu ver não deu ok, aí lá da sala eu vou terminar a aula. Então, não vou voltar a transmitir. Todo mundo deu ok para mim? Beleza, eu volto a transmitir para o próximo passo. Não, pô, ó, pessoal, não teve gente que não deu ok. Eu vou encerrar a aula lá de dentro da sala. Aí amanhã a gente vai continuar. Então, seu FPS Creator tem que estar aí rodando até amanhã. Tá? Se terminar hoje, eu continuo hoje. Se não terminar, amanhã eu venho. E passo para vocês a missão da dupla, tá bem? Que com o FX Creator é muito gostoso trabalhar e tem um manual que explica tudinho, cara. Tudinho, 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 tá bom? Ah, professor, tá muito difícil. Impossível. Eu vou perguntar pra você, leu o manual lá? Porque o manual, já vou adiantar, 52 páginas, né? Cara, mas tem muita figura. Aquelas 52 páginas ali do manual... Você pegar, tirar as figuras, vai dar no máximo 10 páginas. No máximo. Você já imaginou você trabalhar com a ferramenta de autoria que o manual dela só dá 10 páginas? Cara, não tem. Se você pegar as ferramentas de ponta que a gente vai chegar, 10 páginas não é nem introdução. Tá? Então, vocês vão fazer isso. Vai estar lá. Lá não vou parar a transmissão, vou subir o vídeo para você rever. Lá na sala eu vou esperar o ok de vocês lá aqui, ó. Ok, instalação deu certo. Tá? Se todo mundo da sala deu ok, eu volto a transmitir. Se não, só amanhã. Mas você tem que lembrar de dar lá o boa noite, que marca a parte burocrática, né? Que marca a sua presença. Daí você tem que fazer. Tá ok? Até falhou a voz. Se tá ok, quem tá aí, dá um ok aí para que eu encerre a transmissão. Ou quem tiver com alguma dúvida, se não entendeu, por favor, coloca aí no chat para que eu possa ajudar. Então vou aguardar um tempinho até que essa transmissão agora final chegue até você e você faça a ação que eu solicitei. Beleza, o João, beleza. O John Developer também, ok. Quem mais? Aí, Heitor, ok também. Quem mais? Cadê o Jackson? Aí, Jackson, vai chegar um pouquinho atrasado, mas eu ia falar assim, ó. Cadê o Jackson? Aí você apontou ali para mim. Beleza. Quem mais? Beleza, Julie. Beleza. Então, ok. Então, vamos lá. Lá, ok. Então, agora vamos para a transmissão. Fernando, ok também. Diga, Jax. Jax colocou a gente. Aê! Jax já está ali babando, né? Sim. Em quê? Tiro primeira pessoa. E 3D também. Esquece 3D. Depois você edita e corta o 3D, porque tá ao vivo eu não vou fazer isso. Em terceira pessoa. Foi até bom ter errado no 3D. FPS é 3D, tá? FPS é 3D. X, Y, Z, RGB. Tá ok? E esse código é para você. Beleza? Então ele é 3D e também você consegue desenvolver. Em primeira, né, que é o forte FPS, e em terceira pessoa também, além de single player e também multiplayer, você consegue desenvolver com ele, tá bom? Beleza, Jackson? Respondi.
Não congelou, não, tá? Tô esperando chegar ali pra mim. Beleza, então. Chegou, vai chegar um pouquinho mais tarde aí. Então vamos lá.